Bom dia, galera. Chique Show, aqui é o Matuto da Cidade. Tá se inscrevendo aí no canal do Matuto? Deixe aquele like, deixe o seu comentário, ative o sininho das notificações para receber todos os vídeos do Matuto. E compartilhe aí na sua casa, na sua rua, na sua igreja, no seu trabalho, nas suas redes sociais. 6 horas da manhã, né? Segunda-feira, levantei para dar uma varrida nesse quintal que tá demais. Deu uma chuvada boa ontem à noite, veio uma hora mais ou menos, era meia-noite mais ou menos, já era hoje no caso, né? Começou um pouco antes da meia-noite, então vou dar uma varrida aqui. Aí tô filmando para vocês verem como é que tá, depois de limpo. Aí eu vou filmar de novo. Olha um limão maduro. Eu nunca vi um limão maduro aqui em casa. Eu quero cortar esse pé de limão. O pessoal não quer. Por causa dessas folhaiadas aí. Ó. O pessoal não quer. Olha a bagunça que tá. Mas é tudo pé de limão que faz. Ó. Hoje é dia de limpar o aquário. Olha. Com essa tufinha de cabelo aí, ó, sujeira para tudo aí. A sujeira vai entrando tudo ali. Depois só pegar essa toquinha e lavar. Geralmente como tá muito sujo, daqui a pouco eu pego, dou uma lavada e coloco de novo aí. Mas enquanto tiver essas partículas de suspensão aí, ó, tá limpando. Porque essa bomba tem que tomar cuidado porque ela esquenta demais. Se você deixar aí, você mata todos os peixes. Aí pessoal, a primeira parte já foi concluída, né? Ó. A sujeira aí. Agora falta o resto aqui. Aí galera, limpinho. Felizmente não ficou muito limpo, né? Porque por causa da chuva também, onde molha muito, onde molhou muito e tem um pouco de terra, daí não limpa, né? As folhas também, onde está muito molhado, não dá para tirar todas as folhas. Mas em vista do que tava, né? Em vista do que tava, tá bem melhor. Olha, eu ganhei uma jaca ontem. Ontem até que o cheiro tava gostoso, mas hoje já tá enjoando. É uma jaca dura. Então eu tirei um pouco, mas como ela não tá muito madura ainda, tá muito difícil de tirar. É isso aí, galera. É show de bola.